aumenta a tensão na fronteira Brasil e Venezuela, justamente um país que hoje vive o totalitarismo por conta do socialismo. A Venezuela hoje encontra a maior tragédia humana do continente, está lá dentro da Venezuela. Depois da realização do maior exercício militar brasileiro na Amazônia, venezuelanos alocam soldados na fronteira contra o Brasil. Militares russos reforçam as fileiras Há bolivarianas. cerca de 10 dias, militares russos marcam presença na cidade de Santa Helena, no território venezuelano de Bolívar, na fronteira com o nosso Brasil. Moradores do povoado, segundo informa o periódico argentino Infobae, relatam que os militares eslavos desfilam pela região vestindo fardas do exército venezuelano e, de vez em vez, participam de atividades como se estivessem se preparando para se defender de alguma invasão. De acordo com o Infobae, o posicionamento desses soldados russos em região tão próxima ao Brasil se deu como resposta à Operação Amazônia, maior exercício militar do Exército Nacional realizado na região da Floresta, entre os estados do Amazonas e também Rondônia. Que foi essa operação, Beto? Foi uma operação, a Operação Amazônia foi realizada entre os dias 3 e 23 de setembro. Contou com 3.600 militares que desenvolveram atividades por terra, água e ar, além do disparo de mísseis, apresentação do arsenal e o principal, a simulação de um conflito em que um exército, o azul, posicionado mais a sul, tinha que reaver as terras invadidas pelos vermelhos do norte. Muito sugestivas as cores, né, Era, né? Beto? O Comando Militar da Amazônia realizou em setembro a maior operação de defesa da soberania brasileira do ano, a Operação Amazônia 2020. O exercício militar contou com infiltração de tropa em ações ofensivas e defensivas, tiro com diferentes tipos de armamentos e marcha para o combate motorizada e fluvial. As tropas paraquedistas e a aviação do Exército Brasileiro atuaram conjuntamente para alcançar os objetivos militares planejados. Mais de 3 mil militares estiveram em ação. É uma operação de vulto que está empregando cerca de 3.600 homens do nosso Exército Brasileiro, apoiado pela Marinha do Brasil e pela Força Aérea. Nossa missão de defender a nossa soberania, integridade territorial, particularmente na região amazônica, é uma preocupação constante das nossas Forças Armadas, em especial o Exército. E esse exercício, reunindo os meios existentes no Comando Militar da Amazônia, recebendo apoio de elementos aeroterrestres, aeromóveis, artilharia do sistema ASA, uma série de sistemas de combate, dão uma excelente oportunidade para o Exército Brasileiro poder se adestrar para realizar o cumprimento da sua missão de defender a nossa brasileira Amazônia.